Olha aí, galera, a instalação que eu fiz da minha caixinha. Tirei essa plaquinha da caixinha, mas depois, claro que eu vou instalar. Peguei uma conexão que ela tinha dentro pra encaixar, porque o encaixe dela era de... Eu me esqueci o nome agora, mas era esse encaixe aqui, ó, que eu me esqueci o nome. Tipo um adaptadorzinho. Eu vou botar aqui o funk da França pra vocês ouvirem, rapidinho. Aqui é um fone de 3 watts. Você quer brincar, neném? Boneco quer fazer. Você podia me ouvir. E a papai, eu quero só você. Você é muito amiga de coração, mas isso acabou também. Pois você quer brincar na neve. Não tinha que ser com um boneco. Começou, vai! Oi! Todos perguntam Eita. sem parar. Oi! Nem coragem pra te dizer. Tá andando na caixinha. Você me deixa entrar. Temos um algo. O que vamos fazer? Temos que decidir. Você quer brincar na neve? Bom, galera, esse é o vídeo. Se você gostou, inscreva-se no canal, deixe seu like. Se você gostou desse vídeo, para pedir para botar mais música tocando com essa caixinha aqui, é só pedir lá no canal. E valeu, até o próximo vídeo. Fui!